Esse rádio é lá de Mandaguari, Paraná. O remetente está no trabalho dele, então eu vou colocar o nome no remetente depois que ele me ligar. Está aqui meu endereço para quem quer saber. Quem quiser comprar o equipamento com um de nossos fornecedores e pedir para entregar aqui, você gasta um frete a menos. Você compra equipamento, manda entregar aqui, eu entrego para você. Em outra situação, você compraria o equipamento, receberia na sua casa, mandaria para mim, enviaria para você. Então, acaba pagando mais caro. Vamos desmontar essa caixinha aqui. O rádio é novo, tá aqui o manual do equipamento. Microfone tá aqui, isso aqui eu não vou mexer. Vamos trabalhar aqui no equipamento e ver se tem algum problema. Tá aqui o durex do rádio, nunca foi aberto. Perfeitinho. Lacradinho. Um rádio que tem ficado muito bom também, o upgrade Hanover. São características e categorias diferentes de rádio, mas tá ficando muito bom. Vamos desmanchar aqui o danado, daqui a pouco a gente volta. Parte do serviço está pronta. Vamos fazer ali o teste ali no equipamento. Ver se o áudio tá legal. Calibrado. Alô, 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 alô. Vou ligar o outro rádio aqui para ver o áudio se tá legal. Olá, oi, oi, olá, alô, alô, olá, alô, oi, oi. Beleza. Áudio bem forte. Vamos ver aqui o tom do bip. Alô, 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 alô. Olá, alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Bom demais. Vamos ver aqui a potência do equipamento. 35. Alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Beleza pura. Vamos ver no modo SSB. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô. Alô, alô, alô. Bate certinho por debaixo. Alô, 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 alô. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alô, alô, alô. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Olá, alô, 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 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, alô, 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 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bem, parte de potência e áudio está pronta. Partir agora para acabamento, acertar a frequência e etc. Tudo certinho. Meu amigo, seu rádio está pronto. Tudo que você pediu foi feito. Tom do bip igual do Megstar, sintonia unificada, TX-RX, a sintonia do display junto com o instrumento, direitinho com a posição do meio-dia, o desbloqueio do eco, RF Gain atuando de 0 a 10, filtro NBNL filé, perfeitinho, high-cut ligado, bonitinho, do jeito que você queria, ok? Mais 20 dB no áudio. Então, eu acredito que para você utilizar o microfone de ganho não vai ter necessidade, mas se quiser, você pode trabalhar com o ganho do rádio no meio-dia, senão vai ficar pegando até o ruído do seu estômago quando você estiver com fome. Tá bom, nego? Espero que você fique realmente satisfeito, faça muitos contatos e que tenha rádio para a vida toda. Se você gosta dos nossos vídeos, já sabe, dá um likezinho lá embaixo, compartilha no Facebook e deixe o seu comentário. Um grande abraço e até o próximo vídeo.